Olá, seja muito bem-vindo, seja bem-vinda. Aqui Eduardo Clerin. Hoje eu estou aqui nesse apartamento maravilhoso com 2 dormitórios, mobiliado e equipado, pronto para morar na mais linda e charmosa cidade do Brasil, Gramado. Apartamento que fica aqui no residencial Vivendas da Montanha, numa localização bastante privilegiada aqui no bairro Dutra, com bastante conveniência no entorno, e eu quero ter o privilégio de ter a tua companhia para fazermos mais essa visita virtual juntos. Vem comigo! Vamos iniciar aqui pelo living, que nós percebemos que é um ambiente lindo, acolhedor, nesse apartamento com 2 dormitórios, 63 metros quadrados de área privativa e 78 metros quadrados de área total. Apartamento mobiliado, equipado, reformado, pronto para receber muito bem você. Temos aqui à frente a cozinha, toda ela equipada, com forno micro-ondas, temos também geladeira, fogão cooktop, inclusive com churrasqueira, né, para você receber os seus amigos, a sua família, confraternizar, né, os bons momentos que a vida oferece nesse apartamento lindo aqui na cidade de Gramado. Temos também água quente em todos os pontos, com aquecimento a gás, temos máquina de lavar e secar roupas, realmente uma excelente oportunidade de moradia aqui na mais linda e charmosa cidade do Brasil. Temos aqui um acabamento em pedra, maravilhoso, com granito café imperial. Temos também essa bancada, que dá integração de ambientes, né, entre a cozinha e o living. Olha só que marcenaria, né, de primeira qualidade, toda ela com iluminação indireta, com fitas em LED. Temos também à frente aqui o espaço do living, né, muito confortável, aconchegante, com televisor, lareira ecológica, todos os ambientes climatizados com aparelhos split instalados. Temos também esse trabalho de papel de parede, né, que dá um charme, um toque muito especial. Temos também aqui as persianas, apartamento todo ele mobiliado, equipado, reformado, né, com pintura completa nova, tanto paredes, forros e também as portas. Um outro detalhe também bastante interessante é a iluminação muito linda aqui neste apartamento. Inclusive temos acabamento em gesso. Realmente é um apartamento espetacular. Vamos curtir aqui os 2 dormitórios. Temos 2 dormitórios e banheiros. À frente aqui nós temos um dormitório. Olha só que lindo. Temos 3 televisores, um na sala e um em cada dormitório. Olha só que maravilhoso. Esse papel de parede realmente dá um toque muito especial. Esse apartamento é muito bem mobiliado, né? É um projeto muito bonito. Apartamento que fica aqui no residencial Vivendas da Montanha, na rua D'Artagnan de Oliveira, em frente ao conhecido e famoso Hotel Fiorese Quero Quero. É uma localização bastante privilegiada aqui na cidade de Gramado. Inclusive nós temos 3 hotéis aqui na mesma rua, né? Fica logo em frente ao Hotel Fiorese Quero Quero, também o Hotel Gramado Palace e o Hotel Galo Vermelho. À frente aqui nós temos mais um dormitório. Olha só que lindo também o papel de parede. Um outro detalhe também são os aparelhos split, né, modelos espelhados da LG. Dá um toque, né, muito especial aqui na decoração dos ambientes. Iluminação muito linda. Realmente um apartamento muito aconchegante, né, um apartamento gostoso. Inclusive à frente ali nós também temos um televisor que fica dentro do armário. São móveis sob medida com marcenaria, né, de primeira qualidade. As portas elas são com material de madeira, né, pintadas em branco, dá um acabamento mais clean, muito lindo. Aqui à frente nós temos o banheiro com ventilação natural. Olha só que lindo, né? Essa iluminação indireta. Inclusive nós temos aqui também essa pedra muito tradicional, né, o travertino.
ambientes bastante generosos, né? Um apartamento com 2 dormitórios, 63 metros quadrados de área privativa e 78 metros quadrados de área total. O residencial Vivendas da Montanha é um empreendimento da incorporadora PRG, que é uma construtora muito tradicional aqui na Serra Gaúcha. Tem um excelente padrão de qualidade, né? Valor de condomínio bastante acessível, né? O residencial Vivendas da Montanha fica numa localização bastante privilegiada, com bastante conveniência, né? Comércio e serviços aqui no entorno. Com certeza, né? É uma excelente oportunidade para você compartilhar muita qualidade de vida. Se você tiver interesse em agendar uma visita, né? Quiser conhecer mais, fica aqui o convite, né, para você seguir o meu perfil nas redes sociais e o meu canal no YouTube. Eu tenho compartilhado muitas novidades e excelentes oportunidades, né? Eu tenho certeza que uma delas vai encaixar perfeitamente no teu projeto de vida. Fiquem ligados, em breve mais novidades e não se esqueçam, vem comigo!